Olá, minhas queridas alunas que amam um treino de glúteos eficaz para deixar o seu bumbum redondinho e empinadinho. Hoje eu vim trazer para vocês aqui os três melhores exercícios para você fazer em casa, os três melhores de bumbum, utilizando os mini bands, que são esses elastiquinhos aqui. Então, se você é daquelas que amam esses treinos de bumbum para fazer em casa, eu sei que você já vai colaborar deixando um super like aqui embaixo e bora conhecer esses três exercícios. Bora começar a colocar esse bumbum para trabalhar então? Eu já peguei aqui o meu mini band e é o seguinte, você vai posicionar esse elásticozinho aqui acima do seu joelho para a gente poder fazer os primeiros dois exercícios, que vão ser uma super série. Então, dois exercícios em sequência, sem descanso, para a gente trabalhar bem o bumbum logo de cara. Então, olha só, deitou e aí você já vai deixar, ó, os elastiquinhos com uma certa tensão, beleza? O primeiro movimento que a gente vai fazer é a elevação de quadril, que é esse movimento aqui, ó. Sobe, contrai o bumbum e volta. Subiu, contraiu o bumbum, voltou. A gente vai fazer 15 repetições. Sempre que você subir, você vai apertar o bumbum, contrair bastante, tá bom? Depois que fez 15 repetições, você vai parar aqui em cima e agora a gente vai trabalhar a lateral do bumbum, glúteo médio, fazendo a abertura do elástico. Então olha só, abriu, voltou, mantendo o quadril elevado. Tá? Para a gente trabalhar aqui o glúteo médio, mas ao mesmo tempo o glúteo máximo, que é a parte de trás do bumbum, ela está sendo ativada para manter esse quadril elevado, tá bom? Então vamos fazer 15 repetições subindo e descendo, depois sobe, mais 15 repetições abrindo e fechando a perna, beleza? Esse é o nosso primeiro exercício. Depois que você fez os dois exercícios na sequência ali, ó, 15 e 15, você vai descansar 40 segundos e vai repetir essa combinação. Vamos fazer 4 séries, tá bom, pessoal? Agora, segundo exercício do nosso treino. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Vamos fazer a posição do 4 apoios, tá? Então, olha só, você vai posicionar aqui, ó, um joelho em cima da faixa elástica e agora apoiar na posição aqui do 4 apoios. A gente vai fazer com o joelho flexionado aquele movimento para cima, ó, que trabalha o bumbum, beleza? Vamos fazer 10 repetições completas, ó. Lá em cima, vem até aqui embaixo e sobe de novo, tá? Contraindo bem o bumbum, mantém o seu abdômen também contraído e faz esse movimento completo 10 vezes. Quando a gente terminar a 10ª repetição, chegou aqui, ó, 10. Vamos fazer 10 curtinhas agora, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Entenderam, pessoal? 10 completas e 10 curtinhas. Vamos fazer a outra perna para vocês fixarem isso aí, ó. Então, olha só. Posição, joelho lá em cima. Vamos fazer, ó, joelho dobradinho aqui da outra perna. 10 completas, ó. 1, sobe tudo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Curtinhas agora, 1, 2 e rápido, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza! Fez as duas pernas, você vai descansar 40 segundos. E vamos repetir cada perna novamente, 4 séries com cada perna, beleza? Pra gente trabalhar bastante esse bumbum. Tenho certeza que você já vai sentir queimar demais, já vai sentir o bumbum ficando duro. Olha o terceiro exercício agora, pessoal. Olha só, já tô ofegante aqui, porque falar e fazer os exercícios aqui ao mesmo tempo é tenso, vocês sabem, né? Os exercícios não são fáceis com esses elastiquinhos aqui. Galera acha que isso aqui é molezinha? Não é, não. E pro glúteo, pessoal, sério mesmo. Para trabalhar glúteo em casa, a melhor coisa é ter esses elastiquinhos aqui. Principalmente o glúteo médio. Para trabalhar o glúteo médio, então, para mim não existe nada melhor, nem na academia, do que esses elastiquinhos aqui. Olha só, vamos fazer agora a posição da prancha lateral. Que é isso aqui, ó. Beleza? Prancha lateral, dois exercícios em um agora. Você já vai trabalhar aqui, ó, parte de baixo do abdômen
e ao mesmo tempo a gente vai mandar o glúteo médio lá para trabalhar bastante também, para dar aquele aspecto mais arredondado no seu bumbum. Então olha só, um pé em cima do outro, ó. Encosta, cola um no outro lá, você não vai descolar o pé durante nenhum momento desse exercício aqui, tá bom? Olha só, já deixa o elastiquinho na tensão e vai fazer esse movimento aqui, ó. Abriu e fechou. Você vai apontar o seu joelho, ó, lá pra cima, como se fosse jogar pra trás também, ó. A gente vai fazer esse movimento de abertura e não vai deixar fechar tudo. Você não vai encostar um joelho no outro pro elástico perder tensão, tá bom? Então, ó, já começa com uma certa tensão, puxa pra cima e volta, ó. Beleza? Esse é o movimento, mantendo a prancha lateral. Se for difícil demais para você manter essa posição, você vai deitar, tá? E vamos fazer o mesmo movimento. Então, ó, pé lá, fez o movimento de abrir, ó. Tá bom? 15 vezes cada lado. Então faz 15 aqui com esse lado, vira, faz 15 do outro. Descansa 40 segundos e vamos repetir 4 séries também. Beleza? Esses foram os 3 exercícios para você fazer com o mini band em casa e eu tenho certeza que com esse treino aí, essas repetições que eu passei para vocês, essas séries, você vai conseguir um bumbum durinho, empinado e redondinho. Se você curtiu, gostou de conhecer esses 3 exercícios com o mini band, galera, tô ofegante demais, que isso? A gente fica aqui falando e fazendo exercício, não é fácil não, beleza? Comentem aqui embaixo se vocês gostaram. Não esqueça de conferir se você está inscrito no canal para não perder os próximos vídeos. Um grande abraço, tchau!